Vida, né, irmão Everson Oliveira? Irmão Everson de Vicentinópolis, Goiás. Maria da Paz, ô Maria da Paz, tudo bem? Glória a Deus. Jennifer Letícia, seja bem-vindo. Ela é uma gracinha, gente. Ela falou que lá tá previsto chuva, né, jovem? Paula Nobre, boa tarde. Eliane Oliveira, paz do Senhor, querida. Também estou com saudade de vocês, gente. O Everson de Oliveira, um abraço para todos de Vicentinópolis, né? A irmã Regina de Vicentinópolis, a irmã Letícia, o pastor Jean Antônio, a sua esposa e todos. Leine Alves, Deus abençoe. Rosilene. Francisco Oliveira, paz do Senhor. Netinha. Ai, a gente deu uma gracinha. Pôs o molequinho ali. Ó, Marcos Teles, ô Marco Teles, Marcos Teles, tudo bem? Wanda Maia, que Deus abençoe poderosamente a sua vida. A Netinha Alves está mandando um coração para vocês também. Que Deus abençoe vocês. E já está chegando os pedidos aqui. Vou profetizar, vamos profetizar, Elias. Joaquim Inácio, tudo bem? A Maria, oi tia, oi minha filha. Cleide Marta Gonçalves Dias, boa tarde. A Cleide Marta, oi Cleide, tudo bem, minha amiga? Joaquim Inácio Nunes, Francisco Oliveira, a netinha, boa tarde, paz do Senhor, paz do Senhor. É forte Deus, é mesmo, não é, Everson Oliveira? É Joaquim Inácio Nunes. Miriam Oliveira, a paz do Senhor, Miriam Oliveira. Wanda, já compartilhei, obrigada, gente. Você que está entrando, Adriana, Gabriel. Não, Grieber, né? Que Deus abençoe você que está entrando, já está compartilhando, já está interagindo, né, irmã Santina Araújo? Paz do Senhor. Celange Ribeiro Silva, paz do Senhor. Carolina. Julinho, a paz do Senhor, Ju, tudo bem? Deus é mistério, Ele é mistério, não sei aí, mas aqui, Fátima Gomes, oi Fátima Gomes, tudo bem? Dizinha Cristina, Carolina dos Santos, Eliane Oliveira, Deus abençoe, Benedito Souza, lá de Laranjal do Jari, ei, amigo fiel das lives, Joab, não perde nenhuma, né? É, a Dizinha tá ali falando, Carolina, paz do Senhor, Jesus, reino da Maria, paz do Senhor. Estamos juntos, gente, não esqueça, amanhã começa a campanha da semana, de segunda a sexta, 8 da noite, a qual, né, paz do Senhor, irmão Benedito Souza. Vanúbia, Vanúbia agora mesmo fez uma chamada de vídeo, tava todas as irmãs na câmera, né, jovem? Vídeo chamada. Simone Alves, tudo bem? Né, Vanúbia? Teve umas que não conseguiu. Porque eu acho que foi o primeiro vídeo, Tatiane e Cristina, né, Maria da Paz? O primeiro vídeo que a gente fez, né, por chamada. E ali tava todas as minhas irmãs. Eu cheguei a contar elas na tela de celular, assim, 1, 2, 3, 4, 5... Né, minha sobrinha linda, Vanúbia? Mas teve umas que não aguentou.
teve uma dela, teve uma dela, não, teve, não sei se foi duas ou três, né? Que a gente, nós somos 8 irmãos, 6 mulheres e 2 homens. Oi, Socorro Brito, Gesivaldo Gomes, Deni Santos. Teve 2 dela, ou foi 3, que teve que sair, Kennis. Não aguentou quando viu minha mãe alegre dizer: estamos vivos. Estamos todos vivos para a glória de Deus, né, Kennis? Um forte abraço, meu amigo da Pisando Calçado. É, Pisando Calçado. Depois, qualquer hora, a gente vai aí, né, gravar umas chamadas aí, né? Estamos gravando para várias lojas. E Deus tem abençoado, né? Um abraço também para Boa Forma. Gente, a loja que te emagrece rápido. E, gente, vai ter novidade também. Eu vou até mandar. Não tem como eu mandar aqui para ela. Fala para quem, Deobe, mandar o link para minha amiga lá, da parceria lá do shopping. E para ela mandar para as colegas dela, porque eu estou fazendo a live aqui no celular que tem o zap dela. Tá bom? Por favor. E que o Senhor vai te visitar aí na sua casa, onde você estiver nesse instante. E já vamos começar a adorar o Senhor, né? O Senhor é lindo, poderoso, maravilhoso, um Deus que tudo pode. Um Deus que tudo vê, o Deus do impossível. Espera só um pouquinho para me ajustar o volume. Vou voltar, tá bom? Sou tão frágil, e necessitado. Vai chover mesmo, viu, Kennis? Um ser tão carente, totalmente dependente de ti, Senhor. O dia amanhecer. Vez aqui me sinto uma criança cheia de esperança, esperando por ti, meu Pai. Olha pra mim. Ser tão carente, todo
ti, Senhor. Cuida de mim, oh, cuida, cuida de mim. Me sinto uma criança cheia de esperança, bebendo de ti. Vamos cantar Vai Chover. Oi, Francisco Oliveira, tudo bem? A Tatiane está dizendo aleluia, glória a Deus. Estamos sentindo a presença de Deus aqui. O cantor Genival está aí, já falei o nome dele aí, né? Cantor abençoado, adorador, canta Coração Despedaçado, filho. A Vanúbia está aí também, né? Ela estava agorinha. Ela que chamou a família toda. Vamos lá? Como ninguém nunca me olhou. É quem? Espera você também. Eu que era terra seca no deserto onde não chovia. Assim era eu. Mas Deus me achou, me separou, me adubou e me mandou. Sobre essa terra, eu quero que você vai lá, vai lá, que assim sou eu.
Aleluia, glória a Deus, né? Canção linda, maravilhosa, né? Que fala profundamente nos nossos corações. Canção que tem marcado muito a minha vida, a minha história, né? E a gente está aí, né, orando ao Senhor, esperando um momento que tudo volte ao normal, para me rever você, te abraçar. Maria da Paz, olha aí, vamos cantar? Aleluia! Diga se eu estou vivo por causa da glória, né? Cadê o nosso santo? Meu Deus, eu procurei palavras para escrever esta canção, mas o que veio de dentro do meu coração foram só palavras de gratidão. O seu canto é por causa da sua glória. Se eu respiro, é por causa da sua glória. Se eu tenho sal, é por causa da sua glória. Se do nada me levanto, é por causa da sua glória. Se eu canto, Senhor, cura, é por causa da sua glória. Se eu sou diferente assim, é por causa da sua glória. A ti, Senhor, eu canto glória, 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 glória,
Caipia, aquele nome diferente? Deus abençoe vocês poderosamente, né? Tatiane e Cristina, Deus abençoe. Estamos sentindo a presença de Deus aqui, né? Nessa live de domingo, domingo profético. Domingo, nós estamos aqui, Joelma Lima, para dizer: amanhã começa a campanha, às 8 da noite. É surpresa, o Senhor nos revelará de hoje para amanhã. Ele falará no meu coração qual o hino da harpa que vamos cantar. Qual será também, né, o versículo e o capítulo, né, que iremos ler. Porque Deus vai falar, Ele vai mostrar. Porque Ele sabe, Ele conhece todas as coisas. A irmã Joelma está dizendo, vou ler aí, Joabe. Peraí, irmãos, já ouvi que um negócio muito travou. Deus abençoe vocês poderosamente. Deixa eu olhar aqui, tem pedido para mim cantar várias canções aqui. E, vou ver aqui, tá bom, gente? Eu vou cantar um pedido do irmão lá de Vicentinópolis. Eu tô procurando, viu, irmão Webson? O Emerson de Oliveira pediu para mim cantar esse. Um momento. Barulho de trovão aqui em Goiás. Tá chovendo, vai querer chover. Vamos atender o Emerson de Oliveira lá de Vicentinópolis. Vamos lá? Vai lá, Senhor. Daqui a pouco vamos fazer uns pedacinhos pro violão também, né, Jorge? Muito despedido, já vai cantar, não vai? Já, você não vai cantar hoje. Ah, tá bom. Não sei o que você está passando. Eu também não sei o que aconteceu. O meu Deus mandou eu te dizer que o teu milagre vai virar notícia. Se os seus amigos não te olham mais, Bete, sua família não dá nada por você. Baguete, né? Oh, meu Deus, vai fazer todos bem. Obrigada, Maria. O teu milagre vira notícia. Eu me lembro da história de José, vendido pelos próprios irmãos. Lançaram ele dentro de uma cisterna. Seus irmãos pensaram agora, ah, acabou. De repente um milagre virou notícia. O quê? José agora é o governador lá do Egito. O teu milagre virou notícia, virou história de vitória. O teu milagre já virou notícia.
você. Fala, Senhor, eu preciso do Senhor. Diga, Senhor, o Senhor é poderoso para mudar a minha história. O Senhor é poderoso para me dar vitória. Diga, Senhor, amanhã eu vou fazer a campanha. De segunda a sexta, 8 da noite, eu vou estar aqui. Eu não vou desistir, Senhor, porque o Senhor já está voltando. E vamos cantar agora. Que a irmã Antônia Neco está pedindo aqui. Que é o... Liga lá se você quiser. Ela está pedindo para cantar um pedacinho. Ah, é amanhã, gente. Não perca a campanha amanhã. É aqui já, viu? Esse aqui. Amanhã é a campanha, gente. De segunda a sexta. Que é uma bênção de Deus. É, aí você me dá para cristalizar.
E é uma bênção de Deus, gente. Deixa eu só mudar aqui. Espera só um pouquinho, tá, gente? Desconectado. Deixa eu só ver aqui, tá, irmã? Vai fazendo um fundo musical aí, jovem, enquanto ela vai afinando o violão, tá, gente? Enquanto ela afina o violão, vou tomar água. Modo rádio. Modo auxiliar. A pedido da nossa irmã Antônia Neco. Já achei. Já achei. Uai, você fez desligar meu microfone lá? Desligou, filho? Tô mexendo no meu microfone. Aleluia, Senhor. Aleluia. Só na caixa, só na caixa, vem. Mas esse não é o outro. Pois é, só pra saber. Tá. Mexe. Mas agora sim, ó, aí, tá vendo? Tá bem. Pode abaixar um pouco. Aleluia. Mau contato. Aleluia, tem que trocar o cabo depois. Tem outro cabo aqui. Vamos cantar. Aleluia. Aleluia, Jesus. É. Aleluia. Aleluia. Já achei uma flor gloriosa. Já achei uma flor gloriosa. Aleluia. Já achei uma flor gloriosa. Ah. E quem deseja mesmo terá. A rosa de Sharon preciosa. Entre mil mais precioso pra mim é Jesus, precioso pra mim é Jesus. Eu confesso na vida e na morte, é tudo pra mim é Jesus. Já de muitos foi achada a rosa e provado excelente odor. Da vida ao meu pecador, o zeloso pela lei foi Saulo, perseguia o povo de Deus, mas transformado foi em um Paulo, pois achou dele a rosa do céu. Precioso pra mim é Jesus, precioso pra mim é Jesus. Eu confesso na vida e na morte que tudo pra mim é Jesus. Vai buscar a Jesus precioso, vai depressa, a noite já vem. E se perde o amor glorioso, será triste pra ti o além. Esta flor hoje é ofertada a quem humildemente a buscar. Será logo da terra tirada para brilhar em outro.
é Jesus. Eu confesso na vida e na morte que tudo pra mim é Jesus. Agora vou cantar o bracinho pra Eliana Oliveira. Vou profetizar como profetizou Elias. Vou profetizar como profetizou Elias. Eu profetizo grande multiplicação. Se você tinha mil, agora vai ter mil. Vou profetizar como profetizou Elias. Vou profetizar como profetizou Elias. Se você tinha... Eu profetizo grande multiplicação. Se você tinha mil, agora é um milhão. Gente, Deus abençoe vocês poderosamente. Amanhã começa a campanha às 8 horas da noite. Eu vou revelar a campanha amanhã, tá? É o hino da harpa, viu, Antônia? Não perde não, Antônia Neco. Ô, oh, Thalita Cume, eu vi ela aí. Um abraço pra Thalita Cume, o pastor Joatan. Também, né, os meninos do meu coração que tá lá no meu Instagram, né? Aleluia, Antônia Neco. Você não perca amanhã, tá, minha linda? Amanhã começa a campanha que o Senhor vai me revelar hoje. Que oramos todo... Ô, oh, Anabe, tudo bem, Anabe? Tudo bem, Anabe? Eu tava assistindo a sua live há poucos instantes, tá, amigo? Uma bênção de Deus. Ontem eu vi ele na outra live lá da igreja. Reviver para Cristo. Tava arrebentando lá, hein, amigo? Hoje eu tô com o microfone diferente, né, amigo Anabe? Não, mas o outro tá aqui, tá? É porque esse aqui é bom que não precisa de estar trocando a pilha, né? Deus abençoe. Obrigada, Joelma, pela flor. Estamos aqui em Macapá ligados. O Anabe tá dizendo. Obrigada, amigo. É, o Joabe também já está aqui, né? Nós já começamos a live. E ele já participou também aqui, né? Tá ali com o violão, tocando, é, compartilhando, né? Elisama Guedes. Tudo bem, Elisama Guedes? Deus abençoe a Célia Rodrigues. Povo abençoado de Macapá, de Laranjal do Jari. Vai lá, Senhor, visita toda a minha família, vai em casa pra mim. Vai lá, Senhor, vai lá, cura todas as feridas, vai lá. Oh, eu quero dizer pra vocês, me siga lá no Instagram. Fica por dentro do meus store, lá no store meu, gente. Tem propaganda de tudo que você precisar. Remédio para saúde, remédio para você emagrecer, rejuvenescer, né, Joabe? Também medir é boa forma, né, que eu vou postar amanhã também novos store lá. Também eu tenho até podóloga, né, Joabe, lá, que, meu Deus do céu, pega o seu pé, que às vezes sua unha que tá doente, que tá toda... né, detourada, que não tem nem como refazer, ela faz, ela ajuda, sabe, ela é uma bênção de Deus, ela cuida dos pés da mamãe que tem 80 anos, né? Minha mãe também tem problema de diabetes, essas doenças assim mais complicadas um pouquinho, mas ela tá curada, ela tá nem tomando remédio para diabetes, ela cuida dos pés da minha mãe, nem corta quando vai tirar a cutícula, e fica profunda. As unhas da mamãe tá linda, né? Ela que cuida da família toda. Da mamãe, da Nilvaci, cuida de mim. Cuida da Maria da Paz também, né? Que ajuda a cuidar da mamãe. Somos amigas. A Maria da Paz não é nenhuma empregada. Ela é uma irmã que Deus nos deu. Deus deu ela para nós como irmã. Cida Lopes, de Itapuranga, Goiás. É cidade boa de Itapuranga. Tô numa saudade dos meus amigos aí, o Lazinho, mas a irmã era o Nilda, né, Javi? Um casal abençoado, um abraço para todos de Itapuranga. Gente, não perca a campanha amanhã, 8 horas da noite, é rapidinho. É o máximo 10, 15 minutinhos, né? A gente entra, canta o hino da harpa, lê a palavra do Senhor, dá uma palavra bem rapidinho e já ora por você, ora pela campanha. Gente, essa semana muita gente recebeu, várias pessoas receberam a vitória, a bênção do Senhor, tá? Que Deus abençoe você poderosamente, não perca a nossa live amanhã. Que Deus abençoe você ricamente, ricamente. E que você tenha, né, uma ótima semana abençoada. Deus abençoa, um beijo no coração.
em que Deus realiza todos os seus sonhos. Maria está dizendo: adoro você em Cristo. Manda um abraço para nós aqui. Um abraço para todos que estão nos assistindo aí. Para a pastora, eu esqueci o nome dela, de Joinville, da concessionária lá. Me passou o nome, o pastor Brahe, né? É Brahe, olha o nome chique, né? Deus abençoe. Um abraço para Maria da Paz, para a mamãe, pro Sábio. Também para Nilvaci, para Nilva, para Roseni, para todas minhas irmãs, para Dorinha, a Poliana, o Dino também, o meu cunhado, esposo da Dora, a Nilva, a Vanúbia, o Davi. Davi, ó, um beijão da tia. Amo vocês. A pastora Gisele também, um abraço para ela, né? Ládia. Ô, Horaci Inácio, tudo bem, Horaci? Leonisa, agora você chegou, amiguinha. Já estamos terminando a live, mas amanhã tem mais. Se você chegou aí agora, é só agora que terminar aqui, você vai lá, pega seu dedinho e puxa pro início, que você vai assistir do começo ao fim, tá bom? Deus abençoe, até amanhã. Adriano Laje, glória a Deus, Adriano Laje, né? Estamos aqui firme na rocha, né? Até amanhã. A Nabe, amanhã você vai ter sua live, já estou perguntando aqui. Fala aí pro povo saber, né? E já começar a seguir você na página, curtir e também enviar solicitação de amizade e acompanhar as lives diretas de Macapá, né, Joab? Deus abençoe. Gente, fica com Deus. Eu também te adoro muito. Obrigada, eu amo você demais. Você é linda, viu, Leonisa? Um beijo no coração, gente. Até amanhã, 8 da noite, aqui nesse mesmo lugar. E, gente, vai lá inscrever no meu canal, o canal do Joab Silva, né? E também vai lá nos seguir no Instagram. Vai lá, gente, agora no Instagram, me seguir lá, porque lá tem muita novidade, tem história todo dia, muito engraçado, tá bom? E também espiritual também. Um beijo, gente. Fique com Deus, Letícia. Beijo, gente. Até amanhã, às 20 horas.